Bem, gente, mais uma vez eu estou aqui no Mangabeiras e eu vim aqui no templo, me rezar no templo da beleza. Na Eveline Bartels, agora você vai você me corrija. É Pikachu que é a novidade, isso que é um aparelho aí, tem a ver com Pokémons, não? O único aparelho dessa natureza que existe, pelo menos em Belo Horizonte, estou errado também? Não? É, o Pikachu foi o pioneiro, foi o primeiro aparelho do laser de pico segundo a ser liberado pela Anvisa, a chegar no Brasil. Ele é um laser, a gente pode falar que é uma outra geração de lasers, porque o benefício que ele promove e o dano que ele causa para o paciente ter que sair de casa, ficar inchado, é quase mínimo. Então, é uma evolução, é um laser que consegue tratar muito bem a pele, fazer rejuvenescimento, trata cicatriz de acne, clareia melasma, e ele é excelente em remoção de tatuagem. Então, é um laser muito, muito, muito moderno. Tá. Então, o paciente que não pode sair do trabalho, que não quer ficar inchado, que não quer ficar tão vermelho, que não tem tempo de recuperação, ele é um laser perfeito. Mas eu posso sair, vou ficar um vermelho, um assadinho, mas amanhã eu posso segurar esse microfone de novo? O pós-imediato, a gente tem um eritema, que é a vermelhidão. A pele fica um pouco mais, não muito inchada, mas mais avermelhada. E amanhã você está com a pele praticamente normal. É claro que hoje, com tantas tecnologias disponíveis, a gente tem o hábito de associar tecnologia. Aqui na clínica, a gente tem uma equipe de dermatologistas que fazem toda essa parte, executam toda a parte de tecnologias, são ótimas. E fora disso, outros procedimentos aqui, Ultraform, que eu já fiz aqui, né? O que mais? É, tem várias. A gente tem uma gama, a gente tem a felicidade de poder trabalhar com o que tem de mais moderno hoje na dermatologia estética. Então, cada aparelho tem o seu diferencial, cada aparelho tem a sua indicação. Por isso que eu acho que o sucesso, o resultado final do paciente depende da boa indicação e da boa execução dos procedimentos. E uma coisa que é muito, muito legal é que os homens, eles estão apaixonados por esse aparelho. Eles veem as esposas ficando bonitas e querem também vir atrás. Autoestima, hoje em dia, faz parte da saúde. É isso aí. Obrigado, querido. Mais uma vez. Obrigado. Eu que agradeço.